E aí, meus parceiros, como é que vocês estão, mano? Bora conferir juntos aqui, ó, a nova M10 14 evolutiva, a nova 12 velha evolutiva. Aqui já dá pra ver ela no seu level básico, né, mano? É bem, mudou agora, como você tá vendo aí, a Garena mudou, né, a forma de ver as skins. Então eu vou tentar mostrar, pode ser que dê uma bugada. Ó, tá até aparecendo o um emote da N94, mas vamos lá. Começando aqui nos detalhes, isso aqui você pula, que não é o emote, tá? Visual básico, o primeiro visual dela, já vem assim. E aqui, ó, temos uma nova função, alterar o nome da arma. Então você pode colocar o nome que você quiser, aparentemente. Com o personagem fica assim, maneirinha até, né? Vamos aqui pro level 2, anúncio de abate, como você tá vendo aí, ó. Aquele clássico anúncio de abate. No level 3 já tem um visual novo, ó. Visualzinho novo, insano aí, ó. Eu achei bonito essa skin, bem simples. E também contagem de abates, mano. Então, você vai entrar aqui e vai poder ver quantas pessoas você já abateu usando essa skin, mano. Eu acho que é esse aqui em cima também, ó. Level 4, efeito ao atirar, ó. Bem maneiro também. E um atributo personalizado que eu não sei qual é, que tá bloqueado pra gente ainda, ó. Level 5, efeito de abate. Olha só, mano. Insano. Efeito ao atirar, ó, o efeito atirar. E também o rastro da bala, ó. A bala agora não vai ficar maneiro isso aqui, hein? Isso aqui vai ficar maneiro de ver, mano. Eu acho, né? Tem que testar. Visual novo, né? Quase seu visual completo aí, ó. Ela é bem grande, né? Lembra bastante o escorpião, né? Também outra habilidade personalizada. Level 7, o emote especial. Olha só esse emote, muito top. Vou colocar no lobby para vocês ver também. Muito insano. Eu gostei bastante. Bem legal, eu gostei, sinceramente. E o visual completo, né? Eu acho que já é o visual completo, na verdade. Olha que engraçado aqui, ó. Ela fica dando uma ferroada, como se fosse mesmo um escorpião, né? E olha como fica na mão do personagem. Ela é grande à frente, né? E atrás bem pequenininha. Eu gostei, sinceramente. De falar que não gostei é mentira. Temos isso aqui que é uma novidade, rapaziada. Olha isso aqui. Eu vou colocar o vídeo aqui para vocês verem. Mas basicamente, quando você elimina um squad inteiro, você vai receber, vai existir essa animação, ó. Vou colocar o vídeo aqui, ó. Vai estar com uma qualidade meio ruim. Que a Garena colocou, ó. Então a Kelly eliminou o primeiro, eliminou o segundo. E aí eliminou o último do squad. Aparece o escorpião gigante e finaliza, cara. Muito insano. A mesma coisa aqui, ó. Quando você dá o Killing the Last Player with Tiger the Final Shot. Então, em inglês aí, basicamente, quando você mata o último, aparece essa parada, esse monstro insano, cara. Olha só. Eu achei bem legal isso, tá? Tem um efeito de recarga diferente também. Olha só o efeito de recarga. E um efeito sonoro, mano. Então eu vou tirar a minha voz aqui, tá? Pra você ouvir esse efeito sonoro aqui. Então, basicamente, como você viu aí, tem como você trocar o barulho da arma, né? Bem simples, mas legal também. Sei lá. Eu achei o clássico, o original, mais legal. Mas o especial também até que é maneirinho. Agora eu vou colocar para vocês aí, ó, no lobby. Olha só como fica o emote, mano. Fica bem legal também. Comenta aí o que que você achou dessa nova M10 14 evolutiva. Se você gostou, se você vai tentar pegar quando chegar, melhor dizendo. Deixa seu like e não se esquece aí de se inscrever no canal, fechou? Um grande abraço para você, tamo junto e é nóis.